Olá, bom dia. Preparados para mais uma viagem? Eu estou quase pronto. Estou a acabar de fazer a mala. Estou atrasado. Vou levar apenas o essencial, não se preocupem. Hã? Ah, têm toda a razão. O fato bem. Aqui está ele. Para onde vou, é absolutamente necessário. Descobri Portugal, veio até Portimão, cidade construída entre o rio e o mar. Outrora, fenícios, gregos e cartagineses fizeram comércio com a população local. Depois descobriram o rio Arade, subiram até Silves, deixando vestígios nas suas margens. Mon cher Dominique, merci beaucoup, j'ai beaucoup aimé votre, le voyage dans votre catamaran. Moi, pour moi, c'était un grand plaisir de vous avoir à bord. Et j'aimerais toujours avoir des gens comme vous merci à bord de mon bateau. Olha, então, ça, bon dia. Isabelle. Lá, tipo, olá, Isabel. Isabel. Olha, gostei tanto da viagem da passada semana que resolvi repetir a dose. Acho que estás de surpresa. Muito bem. Olha, e agora o convite habitual. Vamos descobrir Portugal? Vamos descobrir Portugal. Portimão foi durante 4 séculos conhecida pelo nome de Vila Nova. Conciliando a atividade pesqueira com a conserva da sardinha e a exportação do figo, depressa a vila passaria à cidade. Centenas de embarcações frequentavam anualmente o seu porto. A prosperidade da antiga vila atraiu durante muitos anos embarcações que aqui vinham não só pelo mar. De facto, no século XVII, o rio Arade servia de porta de entrada alternativa para negociantes e piratas. É verdade, e foi mesmo para proteger o rio dos ataques dos piratas que o rei Filipe III construiu esta magnífica fortaleza. A Fortaleza de Santa Catarina, que nós vamos visitar.
Projetada pelo engenheiro italiano Alexandre Massai, esta imponente fortificação fluvial só se tornaria verdadeiramente eficaz com o aparecimento do Forte São João, edificado na outra margem do rio. Vamos a descobrir o passado de Portimão através dos seus marcos históricos. A Igreja Matriz de Nossa Senhora da Conceição, construída no século XV, é um dos mais belos exemplos de transição do estilo gótico para o manuelino. No interior da igreja, existem inúmeras capelas evocativas de devoções e de distinções sociais. A indústria conserveira foi durante muitos anos o principal meio de sustento dos homens e mulheres da cidade de Portimão. Mas infelizmente esta indústria não conseguiu resistir à concorrência externa, nem se adaptou às novas tecnologias de produção, entrando em decadência. Por isso mesmo os portimonenses resolveram dedicar-se ao turismo, um turismo de qualidade, ligado ao mar e aos encantos da Praia da Rocha, aliás, onde nos encontramos. Assim que o tempo aquece, milhares de pessoas procuram as suas águas cálidas. Embelezada por pequenas baías de areia fina, a Praia da Rocha constitui um dos mais belos trechos da paisagem marítima do mundo. É também um polo de diversão do Algarve. Para além de todos os atributos de natureza, a Praia da Rocha é um local privilegiado para a prática de desportos náuticos, não é? Exatamente, nomeadamente em termos de windsurf, jet ski e parasailing. No parasailing parece-me ser bastante divertido, mas não será um bocadinho arriscado? Eu penso que não. Queres experimentar? Não, eu acho melhor não dar de experimentar. Eu não me importo nada de experimentar, mas eu já tenho feito tantos desportos radicais que eu acho que desta vez é a Isabel que poderá fazê-lo. Eu também acho que sim. Eu não, pois, acho, Isabel, não é complicado, é muito fácil até. Mas queres tirar à sorte? É uma proposta. Então vá lá, espera lá. Cara ou coroa? Se as senhoras primeiro. Cara? Cara? És tu mesmo, Isabel. Vamos lá. Desta já me safei. Não digo nada a ninguém. Depois de uma emocionante aventura no mar, regressamos à terra para visitar as famosas ruínas da Abicada. Foi neste local que, no século III d.C., um rico proprietário rural romano decidiu edificar uma vila de invulgares dimensões. A prosperidade assentava na exploração dos recursos que a natureza lhe oferecia. Vinho, azeite, sal e peixe. Elementos futuros da economia e da gastronomia local. Música.
sol já se pôs, mas o nosso primeiro dia em Portimão ainda está longe de terminar. Fomos até ao restaurante Retiro do Peixe Assado. Eládio, vamos pedir o jantar? Olha, eu tomei a liberdade de escolher. Um prato que faz parte da boa gastronomia aqui de Portimão. Robalo escalado. Olha que ótima sugestão. E para acompanhar? Para acompanhar? Conto também. Olha, para acompanhar pode ser um bailinho mandado. Olha que ótima ideia. Ótimo. Obrigado. Depois do jantar, sugerimos-lhe um passeio pela Praia da Rocha, um dos maiores polos de diversão noturna do Algarve. Aqui poderá encontrar discotecas e bares para todos os gostos. Oi, Joana, na mão do meu senhor, e acalma o mar. O dia começa no Le Méridien Penina Golf and Resort, um invulgar hotel de estilo europeu com um toque francês que incorpora o sabor da cultura local. Enquadrado numa esplendorosa quinta com cerca de 150 hectares, rodeada por maravilhosos recantos naturais, este hotel beneficia de uma excelente localização. Fica apenas a uma hora do Aeroporto Internacional de Faro. Penina é também o nome da canção que Paul McCartney escreveu em 1968, quando aqui esteve de férias com Linda.
E uma noite, quando regressava ao hotel, terá ido ao bar tomar um copo e inspirou-se. Os JR estavam a atuar e Paul resolveu juntar-se ao grupo. Sentou-se à bateria e começou a improvisar, desafiando os elementos da banda portuguesa a acompanharem-no. No final, batizou a canção com o nome do hotel e ofereceu-a ao JR. Mas existem outros pontos de interesse aqui no Penina Resort. No interior da propriedade, espaçosa e pitoresca, existem três campos de golfe desenhados por Henry Cotton e uma academia onde poderá aprender a praticar esta modalidade. Pronto, boa! Posso me dar-vos parabéns, a minha é que ganhei. Esta é minha. Eu antes. Não. Eu é que ganhei. Olha, aqui e eu ganhei. Toma a bola. Continuamos a nossa viagem com destino a Silves. Esta cidade do Barlavento Algarvio, banhada pelo Rio Arade, apresenta-se em anfiteatro pela Colina do Castelo. O que resta do sistema defensivo que outrora envolvia Silves remonta à época das lutas da Reconquista Cristã, levadas a cabo pelos primeiros 5 reis de Portugal. O conjunto de muralhas que aqui vemos tem duas portas de saída. A primeira dá acesso à cidade, a outra, bem mais pequena, chama-se a Porta da Traição e faz parte da arquitetura muçulmana e servia de fuga direta para o exterior. Vamos entrar para o interior. Em Alcáçova existem duas cisternas. Uma delas ficou conhecida por Cisterna da Moura, devido a uma lenda muito antiga, não é assim, Mar? De facto, na noite de São João, ouvem-se os lamentos de uma princesa moura que espera que num barco de prata com remos de ouro chegue um príncipe da sua raça para a desencantar. Alto do castelo, avistamos a fábrica do inglês. Trata-se de uma antiga fábrica de cortiça do século passado que foi transformada num espaço cultural e de animação turística. O nome Fábrica do Inglês deve-se ao facto da unidade fabril ter sido gerida durante largos anos por Victor Sadler, o senhor inglês, como era conhecido entre os operários. A criação de um museu permitiu resgatar da ferrugem as velhas máquinas da pré-história corticeira. Agora,
A par dos espetáculos, podem ver-se também as voltas que a cortiça dá até se transformar em rolha. Sem dúvida, uma cidade encantadora. Perto de Algoz, fomos encontrar a simpática Quinta dos Avós. Há 10 anos que esta quinta se dedica a preservar e reinventar a doçaria conventual e regional. Olá, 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 Dona Encarnação. Muito prazer em ver-vos aqui. Como vai? Eu vou bem, muito obrigada, senhora. Também está bem? Muito obrigado. Então faço por favor. Então lá vamos visitar obrigada. A sua Quinta dos Avós, está bem? Fico muito contente por isso. Ah, muito obrigado. Faça um favor. Com licença. Dona Encarnação, para além de ser um prazer estar aqui à mesa consigo, a senhora é a dona deste magnífico espaço e toda a gente sabe que é uma doceira de mão cheia. Dona Encarnação, explique-me lá então como é que surgiu a ideia deste espaço e porquê este nome tão curioso, a Quinta dos Avós? Porque isto era dos meus sogros e os meus filhos é que começaram a chamar assim. Mas como é que surgiu a ideia de criar aqui um salão de chá? Porque eu fazia os bolos, já há uns anos atrás, acho que havia uns 8 anos, e depois havia aqui este espaço, que era esta parte de dentro, e as pessoas achavam que boa aqui uma casinha de chá, e a gente vai ouvindo, até que decidimos. Passar à ação. Sim. Porquê é que os seus doces são tão diferentes dos outros, Dona Encarnação? Explique lá esse segredo que tem. Porquê é que doces conventuais, que há em todo o Algarve, aqui são especiais? Porque não há segredo. Ah. Segredo não é há segredo, é simplesmente natural. A qualidade dos ingredientes, pois. Não é? Faz como devem ser feitos, não é? Sim. Faço-os exatamente com a amêndoa, que é o principal ingrediente. Dona Encarnação, é verdade que a senhora já recebeu prémios de doçaria? Sim. Com que doce? Diga lá. A princípio com as figuras grandes, assim como este. Ah, que engraçado, eu já tinha visto, Olha lá, eu acho que é uma ótima sugestão. Queres uns ovos escalfados com ervilhas e bacon? Quero. Olha, feito. Podes-te servir. Isto tudo feito para a Dona Encarnação, com certeza que tem um sabor diferente. Olha, o bacon vai-me saber à amêndoa, não é verdade? Vai. As ervilhas também, o chouriço também. O sabor é sempre o mesmo. E o ovo escalfado, vai-me saber ao ovo doce, não é? Mas isto fica para mais daqui a um pouco. Podes fazer quase tudo, não é? Quase tudo. Para além deste espaço magnífico, que é a Quinta dos Avós, diga-me lá, e para além de todos estes doces, a Quinta tem outras atividades, não é verdade? Aos sábados, um curso de renda de pernos. E tem tido artesanato ao vivo, que neste momento ainda tem muito, tem só mesmo os brancos. Mas já temos tido aqui, durante os fins de semana, artesanato. E tem também a festa, que umas festas muito afamadas durante os Santos Populares aqui na Quinta dos Avós, não é? Fala-me lá um bocadinho dessas festas. Temos sempre aqui pelo Santo António, uma pessoa vestida de Santo António e depois vai saltar a fogueira com as outras pessoas. Oh, Dona Encarnação, o chá que eu vou provar também é aqui um produto da Quinta, não é? É uma especialidade da Quinta, não é? É uma mistura de 4 ervas. Quais são elas? Camomila, Bela Luísa, salve coisa. Um sabor muito agradável. E este é um chá fresco. É. Um chá próprio para o verão, não é? Sim. Mas pode ser tomado fresco ou quente, não é? Então eu acho que nós podemos começar a provar algumas coisinhas. Olha, eu vou, mas há uma curiosidade também, é que as pessoas que aqui vêm... Dom Rodrigo lá. Vai, porque há uma curiosidade. Começa pelo nome do Dom Rodrigo.
A curiosidade é que as pessoas que aqui vêm deixam normalmente uma quadra porque popular, não é? Que é dedicada, não é? Não olha, é. Eu aqui ao pé do meu Dom Rodrigo tenho aqui exatamente uma dessas quadras. Tenho. Então. Curiosa, é bem engraçada. Então lê. Um chá e uns bolinhos, isso nunca nos faz mal. Na Quinta dos Avós, é tudo feito ao natural. Mas sabes uma coisa? Ao pé do meu Dom Rodrigo tem também uma quadra popular. Isto é uma surpresa para si, a Dona Encarnação. Para passar um bom momento, há sempre uma ocasião, aqui na Quinta dos Avós, comendo os doces da Dona Encarnação. E esta, hein? Também é engraçado. Para terminar esta nossa visita em beleza, o que me dizem é um passeio pelo campo. Quem nos indica o caminho é a Jerica, a burrinha da Quinta dos Avós. Apresento-vos a Jerica. Chegamos ao fim de mais um dia recheado de surpresas e emoções. A noite cai e o Castelo de Silves ilumina-se servindo de palco a um magnífico espetáculo de água, luz e cores. É o espetáculo Aqua Vision, exclusivo para os visitantes da Fábrica do Inglês. Partimos à descoberta de mais um concelho do município de Portimão, Lagoa. Lagoa ascendeu a vila a 16 de janeiro de 1773 por alvará régio de Dom José I. Todo o concelho, que se estende desde Ferragudo até Porches, merece uma visita calma. A cada passo, vamos encontrando vestígios de um passado longínquo que nos conta a história da região. Exemplo disso é o Convento de São José. Logo à entrada destaca-se a interessante Roda dos Expostos, local outrora destinado a receber as crianças abandonadas. Thank you.
Construído no século XVIII, o convento possui uma bonita capela com altares em talha e uma imagem de São José com o menino. Um dos principais atrativos de Lagoa é a proximidade do mar, rendilhado por vastas extensões de areia branca. Fomos até Benagil procurar quem nos levasse a conhecer as paradisíacas praias da região. Quem nunca ouviu falar na Praia do Carvoeiro? Em tempos, era apenas frequentada pelos pescadores locais que daqui partiam para a pesca do atum. Hoje, é visitada por milhares de turistas nacionais e estrangeiros, sendo um dos pontos de referência da Costa Algarvia. Dignas de nota são as insólitas formações rochosas esculpidas pelo vento e pelo mar do Algar Seco, bem como a romântica Varanda dos Namorados. Em terra firme. Não é verdade, Isabel? É verdade. Regressamos à terra para visitar a povoação romana de Postes. E aqui temos de encontrar algo muito curioso. Curioso e monumental. Nesta casa, por trás de nós, existe a chaminé mais alta do Algarve. Data do século XVIII e tem a altura de 2 andares. É o verdadeiro ex-libris da povoação de Porches. Todo o concelho de Porches tem grandes tradições de artesanato, com especial destaque para a olaria. As peças são essencialmente utilitárias, mas algumas, como as ânforas, constituem preciosos testemunhos de heranças deixadas por outros povos e culturas. Da arte de moldar o barro, passamos para a arte religiosa. Construída sobre um estreito rochedo que penetra o mar, encontra-se a ermida da Nossa Senhora da Rocha. Desconhece-se a data de construção desta ermida, mas sabe-se que no século XV estava envolvida por uma fortaleza destinada a defender a costa que foi destruída pelo terremoto de 1755.
nossa viagem pelo Barlavento Algarvio está prestes a chegar ao fim. O último destino é Monchique, zona serrana de clima suave, carinhosamente apelidada de Jardim do Algarve. O concelho entra na história com a presença dos romanos nas Caldas de Monchique, onde hoje se encontram as famosas instalações termais. Augusto César, eram os romanos os principais apreciadores dos poderes curativos destas águas. Hoje viemos conhecer algumas das terapias curativas das Caldas de Monchique e ficar a saber se estas águas são mesmo milagrosas. Terapias visam essencialmente o tratamento de problemas respiratórios, musculares e de reumatismo, recorrendo a métodos naturais. A Estância Termal das Caldas de Monchique disponibiliza um quarteirão residencial para os pacientes, que só está aberto nos meses de verão.
hora da despedida. Esperamos que se tenha divertido, tanto como nós. E já sabe, contamos consigo na próxima semana para mais uma emocionante viagem pelo nosso país. Deste espaço, e porquê este nome tão curioso? A Quinta dos Avós. Porque isto era dos meus sogros e os meus filhos é que começaram a chamar assim. Mas como é que surgiu a ideia de criar aqui um salão de chá? Porque eu fazia os bolos já há uns anos atrás, acho que havia uns 8 anos, e depois havia aqui este espaço, que é esta parte de dentro, e as pessoas achavam que boa, aqui uma casinha de chá. E a gente vai ouvindo. Até que decidimos. Passar à ação. Sim. Porquê é que os seus doces são tão diferentes dos outros, Dona Encarnação? Explique lá esse segredo que tem. Porquê é que doces conventuais que há em todo o Algarve aqui são especiais? Porque não há segredo. Segredo não há segredo. É simplesmente natural. A qualidade dos ingredientes, pois. Não é? Faz como devem ser feitos, não é? Sim, faço-os exatamente com a amêndoa, que é o principal ingrediente. Dona Encarnação, é verdade que a senhora já recebeu prémios de doçaria? Sim. Com que doce? Diga lá. A princípio com as figuras grandes, assim como este. Ah, que engraçado, eu já tinha visto. Olha lá, eu acho que é uma ótima sugestão. Queres uns ovos escalfados com ervilhas e bacon? Quero. Olha, podes servir. Isto tudo feito para a Dona Encarnação, com certeza que tem um sabor diferente. Olha, o bacon vai-me saber a amêndoa, não é verdade? Vai. As ervilhas também, o chouriço também. O sabor é sempre o mesmo. E o ovo escalfado vai-me saber o ovo doce, não é? Mas isto fica para mais daqui a um pouco. Podes fazer quase tudo, não é? Quase tudo. Para além deste espaço magnífico, que é a Quinta dos Avós, diga-me lá, e para além de todos estes doces, a Quinta tem outras atividades, não é verdade? Aos sábados, um curso de renda de pernos. E tem tido artesanato ao vivo, é que neste momento ainda tem muito, tem só mesmo os brancos. Mas já temos tido aqui, durante os fins de semana, artesanato. E tem também a festa, que umas festas muito afamadas durante os Santos Populares aqui na Quinta dos Avós, não é? Fala-me lá um bocadinho dessas festas. Temos sempre aqui pelo São Antônio, uma pessoa vestida de São Antônio, e depois vai saltar a fogueira com as outras pessoas. Oh, Dona Encarnação, o chá que eu vou provar também é aqui um produto da Quinta, não é? É uma especialidade daqui da Quinta, não é? É uma mistura de 4 ervas. Quais são elas? Camomila, Bela Luísa, salve e coelho. Um sabor muito agradável. E este é um chá fresco. É. Um chá próprio para o verão, não é? Sim. Mas pode ser tomado fresco ou quente, não é? Então eu acho que nós podemos começar a provar algumas coisinhas. Olha, mas há uma curiosidade também.
Depois do jantar, sugerimos-lhe um passeio pela Praia da Rocha, um dos maiores polos de diversão noturna do Algarve. Aqui poderá encontrar discotecas e bares para todos os gostos. O dia começa no Le Méridien Penina Golf and Resort, um invulgar hotel de estilo europeu com um toque francês que incorpora o sabor da cultura local. Enquadrado numa esplendorosa quinta com cerca de 150 hectares, rodeada por maravilhosos recantos naturais, este hotel beneficia de uma excelente localização. Fica apenas a uma hora do Aeroporto Internacional de Faro. Penina é também o nome da canção que Paul McCartney escreveu em 1968, quando aqui esteve de férias com Linda. E uma noite, quando regressava ao hotel, terá ido ao bar tomar um copo e inspirou-se. Terapias visam essencialmente o tratamento de problemas respiratórios, musculares e de reumatismo, recorrendo a métodos naturais. A Estância Termal das Caldas de Monchique disponibiliza um quarteirão residencial para os pacientes, que só está aberto nos meses de verão. Da despedida. Esperamos que se tenha divertido tanto como nós. E já sabe, contamos consigo na próxima semana para mais uma emocionante viagem pelo nosso país. Santa Catarina,
que nós vamos visitar. Projetada pelo engenheiro italiano Alexandre Massai, esta imponente fortificação fluvial só se tornaria verdadeiramente eficaz com o aparecimento do Forte São João, edificado na outra margem do rio. Vamos a descobrir o passado de Portimão através dos seus marcos históricos. A Igreja Matriz de Nossa Senhora da Conceição, construída no século XV, é um dos mais belos exemplos de transição do estilo gótico para o manuelino. No interior da igreja, existem inúmeras capelas evocativas de devoções e de distinções sociais. A indústria conserveira foi durante muitos anos o principal meio de sustento dos homens e mulheres da cidade de Portimão. Mas infelizmente esta indústria não conseguiu resistir à concorrência externa, nem se adaptou às novas tecnologias de produção, entrando em decadência. Por isso mesmo os portimonenses resolveram dedicar-se ao turismo, um turismo de qualidade, ligado ao mar e aos encantos da Praia da Rocha, aliás, onde nos encontramos. Assim que o tempo aquece, milhares de pessoas procuram as suas águas cálidas. Embelezada por pequenas baías de areia fina, a Praia da Rocha constitui um dos mais belos trechos da paisagem marítima do mundo. É também um polo de diversão do Algarve. Para além de todos os atributos naturais, a Praia da Rocha é um local privilegiado para a prática de desportos náuticos, não é? Exatamente, nomeadamente em termos de windsurf, jet ski e parasailing. No parasailing parece-me ser bastante divertido, mas não será um bocadinho arriscado? Eu penso que não. Quer experimentar? Não, eu acho melhor não dar de experimentar. Olha, eu não me importo nada de experimentar, mas eu já tenho feito tantos desportos radicais que eu acho que desta vez é a Isabel que poderá fazê-lo. Eu também acho que sim. Eu não, pois, acho, Isabel, não é complicado, é muito fácil até. Para passar um bom momento, há sempre uma ocasião, aqui na Quinta dos Avós, comendo os doces da Dona Encarnação. E esta, hein? Também é engraçado. Para terminar esta nossa visita em beleza, o que me dizem é um passeio pelo campo. Quem nos indica o caminho é a Jerica, a burrinha da Quinta dos Avós. Apresento-vos a Jerica. Chegamos ao fim de mais um dia recheado de surpresas e emoções. A noite cai e o Castelo de Silves ilumina-se servindo de palco a um magnífico espetáculo de água, luz e cores. É o espetáculo Aqua Vision, exclusivo para os visitantes da Fábrica do Inglês. Thank you.
Partimos à descoberta de mais um concelho do município de Portimão, Lagoa. E servia de fuga direta para o exterior. Vamos entrar para o interior. Em Alcáçova existem duas cisternas. Uma delas ficou conhecida por Cisterna da Moura, devido a uma lenda muito antiga, não é assim, Mário? De facto, na noite de São João, ouvem-se os lamentos de uma princesa moura que espera que num barco de prata com remos de ouro chegue um príncipe da sua raça para a desencantar. Alto do castelo, avistamos a fábrica do Inglês. Trata-se de uma antiga fábrica de cortiça do século passado que foi transformada num espaço cultural e de animação turística. O nome Fábrica do Inglês deve-se ao facto da unidade fabril ter sido gerida durante largos anos por Victor Sadler, o Senhor Inglês, como era conhecido entre os operários. A criação de um museu permitiu resgatar da ferrugem as velhas máquinas da pré-história corticeira. Agora, a par dos espetáculos, podem ver-se também as voltas que a cortiça dá até se transformar em rolha. O ovo escalfado, vai-me saber o ovo doce, não é? Mas isto fica para mais daqui a um pouco. Pode-se fazer quase tudo, não é? Quase tudo. Para além deste espaço magnífico, que é a Quinta dos Afós, diga-me lá, e para além de todos estes doces, a Quinta tem outras atividades, não é verdade? Aos sábados, um curso de renda de pelos. E tem tido artesanato ao vivo. É que neste momento ainda tem muito, tem só mesmo os brancos, mas já temos tido aqui durante os fins de semana artesanato. E tem também a festa, que umas festas muito afamadas durante os Santos Populares aqui na Quinta dos Avós, não é? Fala-me lá um bocadinho dessas festas. Temos sempre aqui pelo São Doutorno, uma pessoa vestida de São Doutorno e depois vai saltar a fogueira com as outras pessoas. Oh, Dona Encarnação, o chá que eu vou provar, também é aqui um produto da Quinta, não é? É uma especialidade daqui da Quinta, não é? É uma mistura de quatro ervas. Quais são elas? Camomila, Bela Luísa, salve e coelho. Um sabor muito agradável. E este é um chá fresco. É. Um chá próprio para o verão, não é? Sim. Mas pode ser tomado fresco ou quente, não é? Então eu acho que nós podemos começar a provar algumas coisinhas. Olha, eu vou, mas há uma curiosidade também aqui, as pessoas que aqui vêm. Vai, porque há uma curiosidade. Começa pelo nome do Dom Rodrigo. A curiosidade é que as pessoas que aqui vêm deixam normalmente uma quadra porque popular, não é? Que é dedicada, não é? Não. Olha, é. Eu aqui ao pé do meu Dom Rodrigo tenho aqui exatamente uma dessas quadras. Tenho. Então. Curiosa. É bem engraçada. Então lê.
Um chá e uns bolinhos, isso nunca nos faz mal. Na Quinta dos Avós, é tudo feito ao natural. Mas sabes uma coisa? Ao pé do meu Dom Rodrigo tem também uma quadra popular. Isto é uma surpresa para si, a Dona Encarnação. Para passar um bom momento, há sempre uma ocasião, aqui na Quinta dos Avós, comendo os doces da Dona Encarnação. E esta, hein? Também é engraçado. Para terminar esta nossa visita em beleza, o que me dizem é um passeio pelo campo. Quem nos indica o caminho é a Jerica, a burrinha da Quinta dos Avós. Apresento-vos a Jerica. Chegamos ao fim de mais um dia recheado de surpresas e emoções. A noite cai e o Castelo de Silves ilumina-se servindo de palco a um magnífico espetáculo de água, luz e cores. É o espetáculo Aqua Vision, exclusivo para os visitantes da Fábrica do Inglês. Partimos à descoberta de mais um concelho do município de Portimão, Lagoa. Lagoa ascendeu a vila a 16 de janeiro de 1773 por alvará régio de Dom José I. Todo o concelho, que se estende desde Ferragudo até Porches, merece uma visita calma. A cada passo, vamos encontrando vestígios de um passado longínquo que nos conta a história da região. Exemplo disso é o Convento de São José. Logo à entrada destaca-se a interessante Roda dos Expostos, local outrora destinado a receber as crianças abandonadas. De mais um concelho do município de Portimão, Lagoa. Lagoa ascendeu a vila a 16 de janeiro de 1773 por alvará régio de Dom José I. Todo o concelho, que se estende desde Ferragudo até Porches, merece uma visita calma. A cada passo, vamos encontrando vestígios de um passado longínquo que nos conta a história da região.
Exemplo disso é o convento de São José. Logo à entrada destaca-se a interessante roda dos expostos, local outrora destinado a receber as crianças abandonadas. Construído no século XVIII, o convento possui uma bonita capela com altares em talha e uma imagem de São José com o menino. Um dos principais atrativos de Lagoa é a proximidade do mar, rendilhado por vastas extensões de areia branca. Fomos até Benagil, procurar quem nos levasse a conhecer as paradisíacas praias da região. O sol já se pôs, mas o nosso primeiro dia em Portimão ainda está longe de terminar. Fomos até ao restaurante Retiro do Peixe Assado. Eládia, vamos pedir o jantar? Olha, eu tomei a liberdade de escolher. Um prato que faz parte da boa gastronomia aqui de Portimão. Robalo escalado. Olha que ótima sugestão. E para acompanhar? Para acompanhar? Conto também. Olha, para acompanhar pode ser um bailinho mandado. Olha que ótima ideia. Obrigado. Thank you.